good morning! Aproveitar hoje que é Dia das Mulheres e tá um sol incrível aqui pra dar uma passeada com as mulheres lindas da minha vida. A gente vai conhecer uma cachoeira que ela vai levar. E ela diz que é suave, vamos ver. Ai, gente, eu amo tanto esse lugar aqui no meio da estrada e parar e só observar um pouco. Tem umas montanhas muito lindas. Ó, desse lado é cerrado, desse lado é Mata Atlântica, tá vendo? Ó. Tarde. Like grandma and grandpa used to play. Then I float on down the river. Eita porra! E tomar banho de sol, banho de sol, banho de sol. Como se baila na tribo, baila, baila. A amiga tentando lembrar onde que é. Cadê a casa que o milharal tomou conta? Segundo nossa guia oficial aqui, o milharal tomou conta da casa que era referência. Mas vamos. A guia mais perdida de São Tomé. Eu sempre ainda acredito. É de boa? Super de boa. Ixi, já me perdi lá várias vezes. Mas vamos lá aqui, né, amiga? Partiu. Partiu. Olha que lindo. Você acha engraçado, né? Cavalo vaca. A gente vai pular ela. Simplesmente a gente chegou numa porteira que tá trancada, propriedade particular. Passamos um lugar aqui que só tem lama, tem um cavalinho atrás, vou ter que voltar de ré e a gente não sabe o que fazer. Vou desligar o carro pra gente tomar decisão juntas. E aí, a gente volta de ré, a gente deixa o carro aqui numa porteira. Meu, a gente não pode deixar o carro aqui. É, eu acho que vai ter que voltar de ré. Ó, gente, primeira furada da guia. Estamos no caminho. Se não sai coletinho, se não tem furo, filha. Quer aventura, ó. Me quer chama. aventura, quer segurança, tem vários guias. Agora quer aventura, É nóis. nem eu sei o que fazer, velho. Eu vou voltar de ré. Mas é aquele cavalo, vamos ter que espantar aquele Eu cavalo, velho. espanto ele, porque saiu montando nele. Eu gosto Mas ó, muito. se parar ali naquele lugar, não rola, a gente tem que espantar. Oh, play me now the music. Oh, play me now the music. Oh, play me now the music. Oh, play. Ai, que caminho lindo! Ai, que medo! Ai, que caminho lindo! Ai, eu vou passar por uma fossa. Sucesso! Amiga doida, agora tem que pegar todas as coisas aqui, que não é pouca, e curtir, ó. A gente vai pra Gruta do Índio, que segundo ela é rapidinho, mas essa minha amiga, o rapidinho dela e o tudo bem, é muita aventura. Diz que a Gruta do Índio tá lá, a gente vai entrar aqui a pé, aí depois a gente vai pra lá e depois pra uma cachoeira lá. 1, 2, 3. You're not supposed to say the word cancer. Bela recatada da moça. And telling folks that Jesus Pulamos is uma the cerca, answer. passamos por baixo de outra cerca e estamos indo, rolezinho suave, suave. It ain't hip to sing about tractors, trucks, little towns, or mama. Será que pode pegar um Yeah, só? that might Copo de be pegar true. But this is country music, and we do you like to drink a cold one on the weekend? Desvio feito com sucesso. Do you wanna say I'm sorry or A
só mato. Tem uma trilhinha, a gente tá de chinelo, a gente tá com medo. Então a gente vai seguir agora pra cachoeira. Como que é a cachoeira? Poço dos Índios? To tell that stupid boss of yours to shove it next time he yells at you. Well, this is country music, and we do. So turn it on, and turn it up, and sing along. This is real, this is your life in a song. Quando tua amiga fofa te chamar pro rolê e você perguntar, é leve? É logo ali. Desconfie, porque se ela for aventureira igual a minha amiga, cara... Are you haunted by the echo of your mother? E finalmente chegamos numa queda d'água, agora... chegamos! Ó, tem uma queda d'água. A gente vai ver. Dá pra descer lá pra tomar uma aguinha num poço, porque aqui é bem perigoso. Mas é lindo. Well, if there's anyone that still has pride. Já sei por que chama Cachoeira dos Índios, porque desde os índios não vinha ninguém pra cá. A gente tá tendo que abrir cada lugar aqui que, cara, acho que só os índios há muitos anos atrás passaram aqui, só nós que é... Mas é muito doido. Eu sou mais doida de ter umas amigas doidas e vim, olha aqui. Well, I'm ready to rage. Tem onde passar. Agora elas foram embora, eu tô sozinha. Espere por mim! On the human race. Achamos um poço aqui, parece que esse não é o poço dos índios. Mas, cara, a gente tá com tanto calor que a gente vai dar uma refrescada aqui. Ai, eu por mim já passava a tarde inteira aqui. Nossa, eu tô cansada de andar. Cause the thrill is back, the heartache's gone, time stands still, baby, love lives on. The room spins around when you're kissing me, the thrill is back like it used. Um dia eu quero ser índio, viver pelado, pintado de verde, no eterno domingo. Esses últimos momentos foram tensos e engraçados. Tô com a bunda cheia de picada, porque quando eu resolvi tomar um sol, eu estendi minha canguinha ali. Eu falei, agora acabou o rolê roots, vou estender a canga e tomar um sol. Tomei um monte de picada de formiga. E a canga tá cheia de formiga. Enfim, agora a gente vai curtir as amigas. Afinal, a gente veio para um lugar. Vocês viram como que é chegar num lugar, né? Nem sempre são aquelas fotos lindas que a gente posta. Eu agora tô cheia de picada de bicho. Mas é assim, a gente tem que sair do conforto, né? Pra conseguir alguma coisa, pra conseguir um momento de paz, a gente tem que sair do conforto. Então, esse é meu recado para as manas. Agora a gente vai curtir aqui as outras manas que estão lá no momento e eu estou no meu momento e espero que você viva o seu momento, tá bom? Cada um é livre pra fazer o que quiser dessa vida. Paz, amor e pé na estrada. Around when you're kissing me, the thrill is back like it used to be. I never saw the end in sight. Fools are kind of blind. Thought everything was going all right, but I was running out of time. 'Cause you had one foot E out vamos the door. finalizar a trip de aventuras sem garantias de chegar a lugar nenhum, mas tipo assim, uma pelas outras, a garantia é isso, ninguém solta mão de ninguém. E garantia não há, não sei nem por onde que eu vou voltar agora, mas vamos voltar. Na natureza selvagem. Tell yourself I love you and I don't want you to go. Write this down.